mesmo. O deltoide, ele é um grupo muscular pequeno, porém muito importante no shape do atleta. Importante você ter essa musculatura bem detalhada, bem dividida e tenha bom aspecto em todas as porções, anterior, medial, né, ou lateral e posterior. É uma das musculaturas que pontua também bem o atleta, porque dificilmente um atleta que tem um deltoide pequeno, ele irá destacar no palco, formando aquele, né, aquele shape do atleta, né, fazendo o X. Então, um deltoide bom, pernas boas, cintura fina, isso aí caracteriza bem o shape do bodybuilding. Esse exercício de elevação frontal, ele detalha bem essa porção do deltoide, né? Dá uma visão bonita no palco dos ombros. Engraçado, porque não sei se você já teve a oportunidade de perceber isso. Quando você participa de um campeonato, que você posa muito, tem um gasto muito elevado a posar, a ponto de você sair dali da competição todo dolorido, com os músculos doendo de pose, 2, 3 dias após, você está com a musculatura muito mais definida e densa. É estranho, porque eu já senti isso de uma competição para outra. Então, eu usava muito isso. Quando às vezes eu ia competir brasileiro, eu gostava mesmo quando o estadual era uma semana antes. Porque assim, o que faltava eu enxugar para o brasileiro, eu conseguia conquistar no estadual só com pose. É interessante isso, porque chegava, parece, com os músculos mais cortados, mais fundo. Deu pra pegar esse movimento bem? Deltóide posterior é uma porção do deltóide que completa muito o aspecto visual no ombro, né? Ele é responsável por um grande volume na proporção do ombro, né? Então, se falta essa porção posterior, o ombro fica meio morto. Não dá aquele aspecto de ombro aberto, né, largo. Então, eu gosto de enfatizar bem essa porção. Geralmente eu utilizo uns 2 exercícios isolados somente para ela. Essa é uma variação que eu gosto de utilizar no trabalho de remada alta, uma pegada mais aberta, que além de você enfatizar bem o trabalho do trapézio, as fibras superiores e inferiores, você também tem uma ação bem relevante também nos deltóides. vocês exercício que eu vou demonstrar agora.